Olá, amigos, muito boa noite. É um prazer falar com vocês que estão nos assistindo ao vivo. O tempo não está lá muito firme aqui nos arredores do estádio, mas a torcida não quis nem saber. Compareceu em bom número para acompanhar a partida. Apesar da chuva, o gramado está em boas condições, graças ao eficiente sistema de drenagem do estádio. Me pareceu falta ali, hein? O juiz marcou. Contragolpe também é uma arte, também é uma arma muito poderosa e esse time sabe usá-la muito bem. Marquinhos. Meteu a bola para frente. Recebeu em boa posição. Bola enfiada entre a marcação. Bola para o meio da... Saltou e tocou de cabeça. Defendeu. Ah, esse é o goleiro que eu queria no meu time, Milton. Que segurança e que defesa. Botou para correr. Não conseguiu fazer a bola passar por ali. Calculou mal, acabou perdendo uma boa chance com um passe errado. Mas segue o jogo, faz parte dele. Lançamento por entre a defesa. Tentou o passe. Preparou. A batida. Seria maravilhoso. Ele mostrou muita visão do jogo para se desmarcar e receber a bola limpa. Ficou cara a cara com o goleiro, mas o arremate deixou a desejar. Agora é a vez de Eduardo Sacha. A metida de bola. E eles ligaram o contra-ataque. O Paris Saint-Germain foi bem, muito bem para terminar com o perigo. Mas não tem o que pensar, tem o que fazer. Ele fez muito bem para quem estava em desvantagem no meio. Boa antecipação ali, matou a jogada adversária. Agora é a vez de Eduardo Sacha. Eduardo Sacha. Olha só, Milton, como os laterais estão subindo até a linha de frente. Verdade, Mauro. E qual é a ideia por trás disso? Milton, é básico, jogar exatamente as... Ih, Raquin! Grande defesa do goleiro. Lá vem a bomba. Essa bola não pode perder, não. Alonso. Bola enfiada pelo meio da defesa. Mariano. Mariano. Tentou a metida de bola. Estava bem ali, tomou a bola. Se ela tivesse chegado ao seu destino, seria uma belíssima jogada. Mas não deu. A tentativa era boa. Por cima! Que lindo! Foi tudo muito rápido. Ele foi lá e conseguiu o gol. E o time sai na frente. 1 a 0. Agora vai, o jogo vai pegar fogo mesmo depois desse gol. Eu tenho que carregar normalmente. Essa bola sai. Olha o lançamento. Passe perfeito. Aqui. E já deu para perceber os primeiros pingos de chuva que vem a batida. Inventou muito, foi lá e botou pra dentro. Na cara do gol, você acha que ele ia errar? Não é que não. Aí. E eles conseguem ampliar a vantagem. Não tem dúvida nenhuma, a falta está marcada. Bom. Kim. Todas as vezes que eu abri 2-0 eu não perdi, mas... Keno desarmou o adversário e saiu com ela. Vamos ver se a solidez defensiva... Mbappé! Quero fazer mais. A defesa soltou um suspiro de alívio agora, hein? Tô satisfeito não, vamos embora. Abriu pela esquerda. Putz, que bola horrorosa, hein, Nathan? Eita, merda. Passou horrível. Jogou na frente para ver o que dá. Mbappé. Vem o passe.
Recuperaram a bola e partiram para o ataque. Vai tentar a batida. Ele chutou. Nossa, salário. Guerreiro. Passe para frente. Nada, se pegou. Nathan. Chegou bem, recuperou a bola. Danilo Pereira procurou alguém ali na frente. Ele mandou a bola para frente. Foi bem na defesa, foi muito bem. Lançamento por entre a defesa. Gueye. E a defesa interrompe o ataque mais uma vez. Olha aí, uma grande chance agora. Kim. Chegou na marcação e recuperou a bola. Bola enfiada pelo meio Meu da defesa. Meu Deus, cara. Mas foi esse, mano. Nathan. Lá vem o time. Vai ser valido. Isso. Foi isso que vocês têm que fazer. Com 3 gols de vantagem, o jogo está decidido. Ele caprichou demais nesta bola. Foi um lindo gol. Agora no placar, 3-0. Bela vantagem, hein? Só no primeiro tempo, 3-0. Vamos lá, pessoal. Já tem jogo no segundo tempo. Tomou um tranco ali e perdeu a bola. A metida de bola. Partiram da defesa para o ataque. E ele fez mais um desarme. Agora é com o Eduardo Sacha. O time conseguiu o contra-ataque. Olha só, que grande arrancada. O Atlético Mineiro conseguiu se livrar bem dessa. Se ele não aparece, era gol certo. Perfeito desarme. Tomou a bola na hora certa. Meteu ali pela direita. Fez o lançamento para frente. Que maravilha! Passou por todo mundo. Neymar! Marcação à distância dos adversários. Dá para discutir. Como assim? Eu acho que você não pode dar espaço pro cara pensar, nem pensar em respirar. Então se você deixa muita distância sem dar o bote, o cara pode tirar alguma coisa. Se o cara seja ruim, aí a natureza cuida dele. Não pode deixar o cara com liberdade. Isso não pode. Nathan! Pegou o goleirão, hein? Linda defesa. Desse lance que o estádio faz. Gente, uma jogada sensacional. Que belo contra-golpe. Eles não mereciam perder essa chance. Nathan! O cabeceio não foi ruim, mas acabou errando o alvo. A metida de bola pela direita. Bola enfiada entre a marcação. E ele aparece para o corte. Tentou a bola enfiada, mas a defesa se antecipou e cortou antes. Nota 10 para a ideia, 0 para a execução, média 5. Dá para passar aqui. Eduardo Sacha. Sacha. Tem um time em campo, a goleada só aumenta. Espetacular! Lá vem o tiro! Alonso. Johan. Tentou o passe. Mandou ali pelo meio. Sacha, Sacha. Vem a batida! Savarino, nossa! Ele fez a falta. O juiz está certo. Não pode perder esse gol, não, gente. Não quero mais. Contento com isso, não.
Vamos. Pra cima. O Atlético Mineiro colocou o sangue novo em campo. Ih, que lugar de perder a bola. Passou pela defesa, tem tudo pra cima. A batida. Ah, Marrone. Ela vai embora pelo lado direito do... A jogada por dentro foi ótima. Faltou só uma conclusão do mesmo nível. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. O Rabelo. Ele avança em direção à área. Mariano. Gueye tentou a metida de bola. Vem o passe. Carrinho limpo na bola. O carrinho foi por trás, foi preciso, não houve falta. Segue o jogo. Tentou o passe. Agora a chance. Ah, Marrone! É isso, mano. E ele segue no ataque. Tem chance na vida que você não pode perder. Hoje é um dia para fazer uma goleada ainda mais histórica. Chutou! Rafael, beleza, vamos! De defesa. Ele fez tudo certinho até a finalização, que não foi boa. É só tiro de meta. Guilherme Arana. Johan. Di Maria procurou alguém ali na frente. E o time parte em contra-ataque. Bola enfiada entre a batida. Johan, você é péssimo. Ela vai fora pelo lado esquerdo. Nossa, como você... Atacar não é crime, não. É uma bela estratégia. Ainda mais quando você tem habilidade e rapidez para fazer a jogada. Igor Rabelo. Johan. Abriu o jogo lá na direita. Gueye. Saiu a bola. Só bola enfiada agora pelo meio da defesa. Faltou sorte dessa vez, hein? Quase. Quase que ele alcança. Ei, gente. Fecha aqui pra mim, viu? Alonso. Igor Rabelo. Johan. Mariano tentou a metida de bola. Lá vem o contra-ataque. Lançamento por entre a defesa. O juiz deu mais 3 minutos de jogo. A metida de bola. E agora? Vem a batida. Salvou o goleiro. O juiz enfiou a mão no bolso e tirou o cartão amarelo. Subiu alto e tocou de cabeça. 5-0. Isso. Muito pouco. O time não marcou no último lance do jogo. Que goleada. Em campo hoje, que hein? Jogo, o time mano. Nem tomou conhecimento do adversário. Encerrada a partida, que você gostaria de destacar, Mauro? Essa é a história de que só dá pra jogar pelas pontas, né, Paulela? Quando você tem um time com habilidade e qualidade pra jogar por dentro, você pode conseguir grandes vitórias como gol. Essa. Chegamos ao final de mais uma cobertura ao vivo desta noite. Mauro, muito obrigado. Perfeito. Muito obrigado, Milton. Até a próxima transmissão. Mais um do Keno, assistência do Savalizo. Três dedos bonito, hein? Agora Savalizo, assistência do Sacha. Ó, que tapa de letra, hein?
Jogadaça. Olha o Gandula lá atrás. Chute. Agora gol do Sacha. Assistência dele. Sempre. Natan. Tomou a bola e deu um tapa. O Marrone já entrou. Aí agora ele vai fazer o dele. Uma jogadaça do Tardelli. A bola vai passar. E ele vai entrar com bola e tudo pra dentro do gol. Que golaço. Uf.